Te quiero, sí. Te quiero, no, no. Quizás mañana sé si eres mi amor. Te quiero, sí, sí. Te quiero, no, no. No, no. Quizás mañana sé si eres mi amor. Ay, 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 ay. Escribes, no puedo más, me amas, sí o no. Tú me escribes que es mucho tiempo, no quieres esperar más, se acabó. Oye, aquí está para los dos hijos, para el grande. O nome da peça se chama Hora de Sonhar. É um teatro móvel, especialmente para os asilos, para os idosos dos asilos da Praia Grande. O nome da peça se chama Hora de Sonhar, é um teatro móvel para os asilos de idosos com a duração de uma hora. É interativo, todos podem participar. Por exemplo, quem quiser dançar ou fazer pergunta para os atores, pode ficar à vontade. Então, fique a ver, então. Ai, meu Deus, essa minha cabeça, a minha memória está tão fraca. Senhor, me ajuda a achar, meu Deus, por que que eu fui? Ai, eu tava lá passeando, gente, sabe, ali naquele parque. E aí, gente, por causa da minha cabeça, do meu problema de memória, eu esqueci a minha bolsa lá no banco do parque, eu não sei onde tá. A senhora viu a minha bolsa ali no parque? Não viu? Você viu minha bolsa? A senhora viu minha bolsa lá no parque? Você viu? Você mesmo viu? É uma bolsa grande assim. Você não viu, moça? Vai lá me ajudar. Um homem tão forte, um homem tão bonito, não é mesmo? Todo assim, bem... Ele é bonito, gente? Ele é bonito, né? Um homem assim tão bonito, tão garboso, tão cavalheiro que o senhor é. O senhor podia me ajudar a ir procurar a bolsa lá no parque pra mim? Vai lá, vai, seu. Ah, mas... Esse parque é muito grande. E eu tenho problema na minha perna, não posso andar muito não, dona Francisca. Mas sabe o que a gente pode fazer? Não. Vamos andar por aí e passear e lembrar os tempos que nós éramos jovens, dos nossos romances. Doutor! Tudo bem? Eu preciso da sua ajuda, Sr. Touro. O que que foi? O teu carro quebrou? Não, o carro não quebrou. O que aconteceu foi que eu estava passeando ali no parque, perdi minha bolsa. E agora eu quero fazer um boletim de ocorrência com o senhor, que é policial.